Olá, para você ligado na programação da TBO, informação importante para os caminhoneiros. O governo federal criou o programa Gigantes do Asfalto para apoiar os trabalhadores do transporte rodoviário de cargas. Segundo o governo federal, os benefícios devem atingir principalmente os caminhoneiros autônomos. A intenção seria promover saúde e bem-estar dos profissionais, além de ajudar a reduzir a burocracia do setor de transporte e oferecer incentivos, principalmente para reduzir o custo das viagens por causa do atual preço do combustível. Nós conversamos com o Antônio Marcos, que é caminhoneiro há quase 20 anos. Porque o diesel já está alto, o pedágio já está caro, não está sobrando dinheiro, eles não estão conseguindo se manter. Eu conheço bastante gente que está vendendo caminhão, não quer saber mais de caminhão. Então, a lógica dos empresários grandes é essa, juntamente com o governo. Você entendeu? Não adianta, não tem outra. Porque não adianta falar que vai ser passado para o motorista, para não sei quem, que não é passado nada. Tudo é a mesma coisa, as regras só aumentou nas costas dos motoristas, dos empregados, você entendeu? E ilusão com caminhão novo, e caminhão novo em cima de caminhão novo, você entendeu? Dando oportunidade, às vezes, para quem? Jogando equipamento muito alto, às vezes na mão de pessoas que não têm experiência na estrada, é onde acontece muitos acidentes, que causa acidente com pessoas que não tem nada a ver com esse segmento. Essa é a opinião de quem conhece bem as estradas do Brasil. Aqui Leandro Maia, diretamente para o Boletim 90 Segundos. Fique ligado aqui na programação da TBO. Até mais.